Adelso morreu com 15 anos. Eu perguntei para a irmã dele qual ocasião que eles foram chamados do fórum. Eles foram chamados mais ou menos 8 anos depois da morte do irmão dela, do Adelso. E não descobriram nada. Eu descobri em menos de uma semana, a polícia não descobriu até hoje. 8 anos depois da morte, eles foram no fórum. Foram chamaram, foram lá depois no fórum. Tal. E ele morreu faz 15 anos, não descobriram nada. 8 anos era tempo suficiente, dava um passadinho até, meu. O combustível o cara tava usando quando teve a batida. E não descobriram nada. Eu descobri há menos de uma semana, a polícia não descobriu em 8 anos. Eles esperaram dar um tempo razoável para dizer que não, é o tempo que nós investigamos e não acharam nada.